Olá, que tal? Tudo bem? Seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais um GuiaCast, o canal do Guia Corporativo em Podcast, episódio 45. O GuiaCast é o podcast onde falamos sobre as últimas notícias, reportagens, opiniões e principais tendências da logística e da cadeia de suprimentos. E se você tira proveito e acredita que outras pessoas podem se beneficiar desse conteúdo, compartilhe com seus colegas, amigos e profissionais de supply chain e nos ajude a mudar o mundo da logística brasileira. Deixe uma avaliação e comentários em ratespodcast.com/guiacast. No episódio anterior, falei sobre sua empresa logística está pronta para LGPD, considerando o que é LGPD, o que envolve dados pessoais, por que devo me preocupar se a LGPD vai afetar a minha empresa, o que devo fazer então para adequar a minha empresa à LGPD e, por último, como a LGPD afeta o transporte e a logística. Não deixe de conferir o episódio 44 em guiacorporativo.com.br/podcast. No episódio de hoje, vamos falar sobre as notícias logísticas da semana, onde abordaremos CIOT para todos, o maior aeroporto de cargas do Brasil, empresa Frete Barato se destaca na redução de fretes, Logitex, as inovações e startups na logística, novas tecnologias de delivery da iFood e Uber Eats, segundo Congresso de Supply Chain, Strategic Day, entre outras notícias. Sem mais, começamos! CIOT para todos. O que você precisa saber sobre a nova resolução da ANTT? O Código Identificador das Operações de Transporte, CIOT para Todos, entraria em vigor no dia 16 de janeiro de 2020, porém, foi prorrogado em mais 60 dias para as empresas se adequarem, ficando para 16 de março de 2020. Para que a operação de transporte se concretize, o número do CIOT precisa ser incluído no Manifesto Eletrônico de Documentos Fiscais, MDFE. Antes da resolução, gerar o CIOT só era obrigatório quando o transportador ou embarcador contratavam o transportador autônomo da carga, TAC, ou transportadora e cooperativas que contavam com até 3 veículos em sua frota cadastrados na Agência Nacional de Transportes Terrestres, ANTT. Agora, toda e qualquer contratação de operação de transporte rodoviário de carga deve obter o CIOT, toda operação, e este código só pode ser conseguido por meio da validação da operação através das instituições de pagamento eletrônico de fretes, IPEFs, no portal da ANTT. Veja a matéria completa e demais links em guiacorporativo.com.br/noticias-da-logistica-04. O maior aeroporto de cargas do Brasil será construído no Paraná. Com capacidade para aeronaves de grande porte, o empreendimento vem para sanar carências do transporte de cargas local. O empreendimento será um dos maiores do Brasil, com capacidade para receber aeronaves de grande porte do tipo classe F A380. Sensational e Opticom apresentam ferramenta de gestão B2B. Ferramentas permite às empresas de distribuição digitalizar, solicitar e rastrear produtos em estoque. O funcionamento é simples. Após escanear o produto, os usuários podem acessar informações sobre o item, verificar o estoque e, caso necessário, fazer o pedido local. FM Logistics reduzirá em 15% os impactos ambientais das operações. Empresa francesa faz levantamento estratégico das ações internas e publica o primeiro relatório de sustentabilidade. O material inédito abrange áreas como empregos, saúde, educação, emissão de gases de efeito estufa e poluição do ar, além de descrever as medidas adotadas pela companhia para contribuir para uma cadeia de abastecimento mais ecologicamente correta. Grupo Protege lança aplicativo de programação e controle de coleta de numerários para os clientes. O aplicativo Protege Follow Me, disponível para iOS e Android, facilita a organização e o controle dos clientes, trazendo comodidade ao permitir acesso em tempo real à programação de atendimento e acompanhamento dos valores coletados e processados quando contratado. Na contramão dos altos preços, empresa se destaca na redução de fretes. A Frete Barato tem se destacado no cenário nacional, aproveitando a insatisfação dos consumidores brasileiros com os serviços de entrega disponíveis no mercado. Como equipe enxuta, o grupo de trabalho da Frete Barato consegue atender extremamente bem seus clientes, tendo alcançado resultados expressivos nesse primeiro ano de funcionamento. Governo de São Paulo lança programa para fomentar exportação de pequenas empresas. O governador de São Paulo, João Dória, lançou um programa para capacitar micro, pequenas e médias empresas a se tornarem exportadoras.
De acordo com a Secretaria de Desenvolvimento Econômico do Estado, a meta do projeto é qualificar 150 empresas em 2020 e aumentar gradativamente o número de participantes, chegando a 1.200 pequenos e médios empresários a exportar produtos produzidos no Estado. Logitechs, as inovações e startups na logística. Inovação na logística atual e construção do transporte futuro. O portal Liga Insights, plataforma que reúne conteúdos relevantes sobre inovação e startups em diversos setores, fez um levantamento onde aborda o mercado de logitechs, startups da área logística que estão desenvolvendo ferramentas inovadoras para solucionar questões importantes da cadeia de distribuição brasileira. De acordo com o levantamento, o Brasil possui, hoje, 317 autotechs espalhadas por todo o país, startups voltadas para o setor de logística, transporte e mobilidade. OnTimeLog compra transportadoras, BGS e Solis, empresas especializadas em logística de pesados, médio rodo e transferência de carga fechada. Como consequência das movimentações, a OnTimeLog apresentou crescimento de 30% entre janeiro e dezembro de 2019, quando comparado com o mesmo período de 2018, e um faturamento de 100 milhões. A Bolsa de Moedas Virtuais Empresariais de São Paulo, Bomesp, lança sistema de rastreamento logístico por blockchain. A NewLog, sistema de rastreamento logístico, foi idealizado para atender as demandas logísticas das empresas e traz soluções para as principais dificuldades da área, o rastreamento. TruckPad cria canal de atendimento digital para motoristas autônomos. A Blip, solução via WhatsApp, foi desenvolvida em conjunto com a Take e centraliza a comunicação. No canal, os atendentes conseguem conversar com até 30 pessoas ao mesmo tempo e ainda manter o histórico dessas interações graças à thread infinita do WhatsApp. Solução da UPS simplifica a exportação para micro, pequenas e médias empresas. A solução reduz a complexidade no comércio internacional, ajudando os exportadores a determinar a classificação do código tarifário dos produtos e estimativas de impostos e taxas no destino final. Assim, exportadores poderão notificar seus clientes internacionais sobre despesas adicionais ainda antes do envio da encomenda. Para aumentar a presença da logística, a Bralog faz campanha por novos sócios. A Associação Brasileira de Logística lançou uma campanha com o objetivo de conquistar novos associados, divulgar a importância da logística, aumentar a presença da entidade junto às empresas e ainda aproximar-se mais dos profissionais do segmento. A campanha está sendo veiculada nas mídias da entidade, onde mostra a logomarca de diversas companhias associadas e no meio delas a frase "Em ótima companhia, é verdade, mas está faltando a sua empresa." Ministro da Infraestrutura assina contrato de arrendamento no Porto de Santos. Consórcio Hidrovias do Brasil terá 25 anos para explorar um terminal de fertilizantes e sal em Outeirinhos, no Porto de Santos. A capacidade de armazenagem anual do terminal é de 1 milhão de toneladas para sal e de 2,6 milhões de toneladas para fertilizantes. Novas tecnologias de deliveries. As gigantes como iFood e Uber Eats estão trabalhando com dois sistemas operados por inteligência artificial que estão em testes no Brasil e podem ganhar as ruas em alguns anos, com o objetivo de tornar a entrega em domicílio mais ágil e ecologicamente correta. O delivery com robô e drone será capaz de tirar das ruas centenas de motocicletas, simplificando a logística do delivery e reduzindo drasticamente o tempo de entrega. Edenred Brasil revoluciona negociações de frete e já movimenta 100 mil toneladas de cargas por dia com o Freto, sua plataforma digital de frete da divisão Frota e Soluções de Mobilidade. Em poucos meses de operação, a empresa já reúne 70 mil caminhoneiros e conta com mais de 170 mil veículos cadastrados em um ambiente totalmente digital. Conforme explica Thomas Gauthier, head da Edenred Brasil, o MET, que é a conexão da disponibilidade da carga com o aceite do trabalho, é feito pelo smartphone e pode levar apenas um minuto. Eventos da logística. Segundo o Congresso de Supply Chain Strategic Day, dois dias de imersão no universo logístico para se conectar com todo o processo envolvendo produtos e serviços, desde a obtenção de matéria-prima até a entrega da demanda ao consumidor final, além do contato com mais de 100 líderes de grandes empresas. O evento acontece no dia 10 e 11 de fevereiro no Hotel Maxud Plaza, na Rua São Carlos do Pinhal, 424, São Paulo, das 8 às 19h30. O evento tem a organização da Dialogia com parceria da Sebralog. Acesse congressodesupplychain.com.br e garanta a sua presença.
E para ter acesso a todas as notícias com seu respectivo link, acesse guiacorporativo.com.br/noticias-da-logística-04. E caso tenha alguma notícia relevante, evento, reportagem, opiniões e tendências do mundo da cadeia de suprimentos que gostaria de dar destaque no GuiaCast, envie uma mensagem direta através do Instagram para guia_corporativo, Twitter, @RodilsonS, ou entre em contato através do telefone 98705-4454, DDD11, São Paulo. Fique à vontade para ligar ou enviar uma mensagem. E se você estiver ouvindo esse episódio pelo Spotify, não esqueça de clicar no botão seguir. E se você estiver ouvindo pelo Apple Podcasts, deixe 5 estrelas e comentário, que eu leio todos. Me adiciona também lá no LinkedIn, é só procurar Rodilson Silva, comunicador logístico multiprofissional. O mundo de supply chain está mudando rapidamente. Não tem tempo de navegar na web e descobrir as tendências logísticas atuais? Nossa equipe de redação seleciona os assuntos mais relevantes da semana e prepara para ti um boletim resumido com os links para você não perder nada. Se inscreva no GuiaCast e esteja por dentro das últimas notícias, reportagens, opiniões e principais tendências que estão transformando a logística mundial. Eu sou o Rodilson Silva, que te envia um GuiaCast abraço. Até a próxima. Tchau, tchau.